Pois é, gente, eu tô aqui montando esse segundo filme X8 Mini e já tô interrompendo o serviço, né? Mais uma vez por causa de cutucão de brasileiros. Toda mensagem que algum dono de drone me mandar, eu já expliquei isso. Toda mensagem funciona assim, ó. Eu tô aqui fazendo uma live sobre filme. Daí alguém que tem um outro drone aqui em casa me manda algo do tipo: Vitor, acabei de sofrer um assalto. O meu cérebro vai entender o quê? Vitor, tem notícias do meu drone? Ah, o dono desse drone mandou uma mensagem: Vitor, tem uma irmã gostosa para eu te apresentar. O que que o meu cérebro vai entender? Vitor, tem notícias do meu drone? Se o dono do drone falar algo do tipo: Vitor, você me prometeu um rim, hein? Vem aqui no hospital para eles tirarem e pôr em mim. O que que eu vou entender? Vitor, tem notícias do meu drone? Se o cara é dono desse drone, eu estou fazendo uma live desse drone aqui, se ele mandar algo do tipo: Vitor, caí da escada, quebrei o meu pé, chame o SAMU para mim. O que é que o meu cérebro consegue entender? Vitor, tem notícias do meu drone? Eu já falei várias vezes para parar, gente. Essa pirraça de gente do Brasil tá fora. Foda. Então, tô interrompendo o serviço. Eu vou montar esse drone aqui. Vou voar com os dois ali. E o serviço está interrompido por hoje, tá? Eu volto amanhã. E o dono desse drone, que eu vou devolver o drone, tá todo arrebentado. Problema em placa principal. Aí não adianta ir lá dar uma espetadinha. Pá! A live vai continuar? Ué, gente, assiste o canal. Se tiver live, é porque continuou. Se não tiver, é porque não continuou. E nem sequer o drone do cara que eu tô mexendo. Olha, qualquer forma de pressão no meu trabalho aqui, eu interrompo imediatamente. Vocês sabem muito bem disso, velho. Ah, não sou. Ó, velho, eu não tô suportando esse Brasil, não, cara. Na moral mesmo. Ah, sim, a live vai continuar. Inclusive, o próximo é o seu. Eu não tenho nada para conversar com o dono de drone, não, gente. Mandou o drone? É esperar ficar pronto. Qualquer tentativa, velho, de apressar meu serviço, vocês sabem que eu interrompo o serviço, cara? Ah, não, na moral mesmo, eu doente, passando mal, me esforçando para fazer alguma coisa aqui e dono de drone traçando estratégias. Era só o que me faltava. A saga vai continuar? Serviço interrompido na data de hoje. Todo dia é isso, velho. Toda vez é isso. Então o serviço está interrompido.